essa aqui vai especial pra toda a minha família. Minha vó Selma, minha tia Elaine, Antônio, tio Júnior, tio Neno, tio Dera e tia Lene. We'll be right back.
meu cavalo campeão, 320 metros, meu cavalo campeão, meu cavalo campeão. Prepara teu cavalo que o meu vai sair do chão. Olha a pegada do Jefão, papai. Olha o show. Chegar no desafio, a disputa é acirrada. Prepara o meu cavalo pra nós dar outra lavada. Juiz dando a partida, vem aquele bueirão. Seguro o desmantelo, meu cavalo campeão. Passando nos 200, a galera animada. Meu cavalo abriu 5 metros na parada. Chegando nos 300, a galera endoidou. Gritando e dizendo, meu cavalo já ganhou. Chegando nos 300, a galera endoidou. Gritando e dizendo, meu cavalo já ganhou. Meu cavalo campeão, meu cavalo campeão. É de corrida! Não sei, só quando eu chegar em casa, que eu trouxe um notebook pra eu picar aqui. Sei não. Não, vai chegar, quando chegar em casa que eu vou fazer. Vou botar no sistema para o sistema, que aqui não tem não. Vai, vai, olha para cá. Até o pulmão roquei. Eu vou ver a condição que é. Tem mais gente? Vai lá. Cessei, negado. Cessei, amigo. Ei, neném. Tem chapéu aí. Vai, excelente. Estão ficando lá pra cá. Vira bem pra cá. Deixa virar pra cá. Vira bem pra cá. Vai, bora aqui, negrado, olha aqui. É nóis. Quer mais? Tô aqui, tô aqui. Para aqui, ó. Ok. Ei, Nelson, como é que manda essa sobra aí pra mim? Só pra gente entrar no... Que é minha essa agora, sabe? No Instagram? No Instagram eu tô no Zap. No Instagram? No Zap, a gente não sabe agora. Rosinha! Rosinha! Você veio na sala do teu telefone, você veio na sala do teu telefone. Você na sala do teu telefone. Isso aqui é... É isso aqui, pode tirar uma foto. Pode bater. No Zap. Ei, Nasce, faz um quadro lá pra mim. É. Eu vou buscar lá. Ei, pra mim. Vamos lá pra mim, viu? Pra mim? Eu sei, cara. Aqui eu tô botando aquele lá perto. Ah, é? Agora é o Bila com a Troia.
Besteira, velho. Só a dozinha.